Fala pessoal, retornando com o Lex Blade de Final Fantasy IX. E aí depois de conferir aí, né, um almoço, uma janta, uma comida interessante aí na casa de Eiko. Mas agora vamos lá no na Árvore da Vida, não lembro qual é o nome agora. Árvore da Vida. Que tirar lá, né, que tem um Eidolon, um Summon protegendo lá, né? Mas vocês vão entender bastante como é que o Summon consegue proteger uma área quadrada tão grande. É, eu me perguntei quando eu fui lá, né, tirar o bicho, mas quando eu vi quem era o bicho, não tinha mais dúvidas. Vocês vão... Ah, mas antes de estar indo ali na árvore... Eu não lembro o nome dessa porra. Vem aqui nessa floresta. Porque a gente vai ganhar... Vai vir um bichinho especial aqui. Vamos ver se ele vem de primeira. Ah, meu irmão! É muita sorte. Mas vamos lá, bichinho. Pode vir, seu nobileu. Ó. É a gatinha da floresta. Bom, esse bicho aí, ele vai nos pedir ore. Ele vai nos dar umas coisas muito boas. Pô, tá em inglês, hein? Tá em inglês, eu tô gostando. Então, a história tá traduzida, tá bom. Quer mais ore, quer? Ah, rapaz. Pra ti eu dou todo o meu ore. Show de bola essa musiquinha, né? Nossa, 3? Tá bom, velho. Eu falei que ia te dar todo mundo, olha. Te dou todos os diamantes possíveis na face da terra. Beleza, damos 3 horas pra ela, mas vai valer muito a pena. Oh, obrigada! Eu não sei o que é. Eu acho que ela mandou uma mensagem pra alguém, né? Mas meu inglês é fraco. 30 de AT, meu irmão. 30! 30! Será que é 30, velho? E olha o tanto de habilidades que habilitamos. Ó, show, hein? Fora que a gente ganha a esmeralda, né? Tem bichos desses que aparecem que vão pedir esmeralda, vão pedir coisas, vão pedir coisas mais raras. Claramente vamos dar a elas. Peguei uma arma melhor que essa. Acho que essa aqui é a melhor, né? Vamos ver as habilidades. Eu nem sei qual as habilidades certas, mas vamos dar uma conferida aqui. Ó, tô fazendo ainda. Igtai, Safira. E tu, mulher? Nada habilitar. Também não. Leu. Da porra. O Ramu já foi? Então, tem mais alguém? Não. Tu Vivi, tem alguma coisa aqui pra te habilitar? É, estamos fracos aí. Já fizemos praticamente tudo, só nessa luta. Ah, aqui é o interessante, ó. Vamos fazer esse que tem 2. Essa é a menina que vai fazer. Ó, Float. Aí sim. Opa! Cure já tá fazendo, eu acho.
Gelli, Shell, Autoponte. Ele tem mais 10%, eu tô querendo. Bom, a gente já habilitou o Fenrir, então. Ah, vamos habilitar mais um Summon, a Fênix, por exemplo. Deixa eu ver outro. Não sei qual os outros. Não, não vamos habilitar. Primeiro vamos fazer o. Acho que o level up. Deixa eu ver se eu. Sim, vamos fazer aqui o level up. Autopon. Porque. Pra gente subir de level mais rápido, cara. É bem. A gente vai ter os sumos, não se preocupem. Tem bastante coisa aqui. Deixa eu atualizar isso aqui, né? Tá. Ela que é o importante. Vamos tirar, deixa eu ver. Aprende talentos mais rápido. Entra e trans. Vamos tirar um entra e trans mais rápido. Botar o level up. E MP 10, mais 10%. Tá de boa. E é isso aí. Enfrenta esse bicho. Vai ser uma boa. Em vez de ficar upando aqui pra conseguir as habilidades. Enfrenta um bicho. E vamos na Lifa Tree. Que é a árvore da vida. Não, não é Life, é Leaf. Então é árvore Lifa. Foda-se. Ou se uniram forças pra tentar acabar comigo? Pena que vão morrer tudo. Vocês viram, né? Eu não fujo muito de batalha. Eu poderia estar batalhando com eles fora de vídeo. Mas. Fuck, velho. Vamos tentar upar em vídeo mesmo. Só que eu não fico upando, né? Eu só. Opa! Eu só luto com quem vem. Eu não fico procurando um monstro. Então é como se eu não upasse e upasse também. Ah, deixa de ser chato. Iwa, errou. Bill. Vocês estão fortes demais pra meu gosto. Estão demorando a morrer. Level up, de boas. Tão com dinheiro bom até. Apesar de não ter aplicado aquela mãe de vender itens e tal. Tão com dinheiro legal até. E vamos na árvore Lifa. Lifa Trio. O que encontraremos aqui? Lifa. A árvore antiga. Olha, eu falei que era a árvore da vida. A árvore antiga da vida. Ou a antiga árvore da vida. Tem névoa aqui? Então, esse lugar realmente deve ser a fonte da névoa. Onde tem névoa tem monstros. Está bem? Estou bem. Opa! O que foi isso? Isso é uma barreira. Não deve machucar, mas você está bem? Sim, não doeu. Rapaz, que proteção foda é essa. Toque. Não, olha o Zidane, voadora, velho. Vamos ver a voadora que ele vai dar. Iwa, Iwa! Ah, triple kill. Quer dizer, triple hit. Só você pode quebrar o selo? Claro, com uma voadora você não vai quebrar, né? Nenhum anão do Coach Pack chama esse lugar de santuário? Você disse que eles usaram o poder de um Eidolon para fazer isso? Espantado, como vai quebrar isso? Não é quebrar. Quebrar. É quebrar, tá? A tradução. Eu vou pedir para o Eidolon voltar. O chifre das invocações nos permite comunicar com Eidolons e animais selvagens. Vou remover a barreira. Assista! Bum, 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 bum. Pela luz dos espíritos, eu o invoco. Me atenda. Onde quer que esteja. Na verdade, ela só tira a invocação da... Recebeu o Rubi. Ela só tira a invocação desse lugar, né? Pronto, podemos entrar agora. Obrigado. Isso foi feitiço para quebrar o selo? Não. Tudo que eu faço são graças ao meu chifre. Então, por que tudo isso? Foi só um espetáculo. Ou seja, ela falou aquilo de zoação mesmo. O feitiço é antigo, mas o Eidolon pediu para eu andar logo com isso.
Eu não vi nada. Certo, vamos. É a adaga, tu tá noob ainda. Tu tá no modo noob das invocadoras. Bom, o que que é essa... Aqui, ó. Cadê? Rubi, né? Rubi. É uma invocação e é o Reflect. E que essa invocação... Vou dar um spoiler, foda-se, porque eu não quero que passe a porra agora. Essa invocação, o poder dela é dar Reflect a todos. Por isso ela conseguia manter uma proteção, porque o poder dela é o Reflect. Sendo que tudo que tenta atacar ela volta. Na verdade, as magias, né? Mas nesse caso foi tudo. Vamos ver o que que tem aqui nessa árvore da vida. Deve ter monstro, né? Com essa névoa trolladora aí, né? Eu não falei! Vamos ver o que vai nos aparecer aqui. Falar em árvore aí, a árvore que aparece. Tá, é noob, sai da porra. Vamos. Acabado, professor. Tô precisando de novas magias com o Vivi, cara. Ele tá muito noob. Tipo um Tundaga. Ele é demais, né? Pra agora não, pelo menos. Bom, falaram aí nos comentários, eu sempre falo sobre isso. Pra mim tá postando o um vídeo mais rápido. Bom, você aí que acompanha esse canal sabe que Parasite Eve está acabando. Então. Ah, foi um só. Então logo esse Let's Play será o único aqui. E eu vou estar postando mais vídeos assim, tipo, dois por semana, eu acho, de Final Fantasy. Acho que é o suficiente, né? Eu sei que quando vocês assistirem esse, vocês querem assistir o outro para ver o que vai acontecer na continuação. Eu estou me esforçando o máximo para postar o mais rápido possível. Não pense que eu não estou nem ligando. Cuidado com esses zumbis. Vocês sabem, né? Zumbis. Opa! Você pode estar dando vida, energia, tudo para eles que eles morrem, né? Ou seja, se der uma vida para eles, ó, tipo aqui, ó, life, eles vão morrer porque eles são zumbis. Zumbis são imortais. Tu dando vida para eles, morrem. Ih, miss? Ah, não, né? Ó, adaga. Tu tá muito noob, cara. Pelo amor. Não é à toa que tu não consegue ouvir os Eidolons. Aí, ó. A Eiko tá te trollando legal. Tá matando os bichos paralelamente. Que é isso? Tô upando bastante até aqui. Cada monstro que me aparece eu upo. Essa é a alegria de viver. Ah, não vou enfrentar nada de novo. Bora! Deixa eu caminhar um pouco. Tá tranquilo, tá tranquilo. Isso aí não é zumbi, acho que é planta. Provavelmente é planta. Então, tu vai usar feira, né? Como eu queria ter o... Como que é o nome daquele sumo? Não esqueci. Aquele sumo de fogo, é o... Porra, velho! Sempre eu gostei daquele sumo, agora esqueci o nome. Ah, vocês devem saber o nome, né? O único sumo de fogo lá dos meteoritos. Muito da hora aquele sumo. Autoponcho. Tu viu que é só ela que tá habilitando, porque os outros não tem o que habilitar, por enquanto. Beleza, só falta o level up. Musiquinha. Que tu tá fazendo aqui nessa floresta, pô? Se tu entrou aqui, tu nunca mais saiu. Podia ter morrido de fome, tá? Uma carta de Mogro? Obrigado, cupo. De Mogro para Mote. Uma criança chamada Vivi veio para a Vila dos Magos Negros. Seus olhos estão tão tristes como se tivesse o peso do mundo em seus ombros. Eu queria desejar boa sorte para ele, mas eu não podia. Estou com você, Vivi. Olhos tristes, peso do mundo. Isso é muito pesado, cupom? Realmente é muito pesado. Não tem mais nada? Não.
Deixa eu dar uma salvada. Eu não costumo fazer isso, mas é bom. É, você que tá no seu PlayStation 1 não pode dar o seu querido save state, né? Você salva assim como eu aqui. Hum. 26 horas de jogo, é isso. De boas. Que é aquilo? O que é isso? Parece antigo, quem construiu isso? Vai saber, né? Por aqui, você está bem? Vocês não têm medo de altura? Você parece muito confuso. Por que você não fica aqui para descansar? Não, eu vou com vocês. Tá doido, talvez é mais foda de nós? Eu devo. Então não fique de lado, certo? Certo, obrigado. Ok, ok. Nossa. Oi, sua recém chegou, tá querendo mandar já? Eiko, você sabe algo sobre esse lugar? Não, essa é a minha primeira vez dentro da Leaf Tree. Esse lugar parece antigo. Tocar novamente? Ó, dá um brilho ali. Tentar levantar. Certo, então. Zidane, está tudo bem, não esquenta. Eu acho que a tradução eles meio que botaram errado. Ai, filho da mãe! Porque ele fala tentar levantar, mas na verdade ele tenta ficar em cima. Vem aqui de novo! Zidane é meio louco, velho, na moral. Vou ver onde isso vai me levar e vou chamar você se tudo der certo. Eu estou indo com você! Eu também! Eu também! Certo, vamos lá. Não quiseram deixar o Zidane fazer o test drive. Apesar que o test drive já foi quando ele caiu lá, né? Então, não precisa fazer outro teste. E mais caminhos de árvores. Beleza, hein? E essa escuridão eu tô gostando. Aqui você caminha com cuidado porque tem alguns itens pra pegar. Tem alguns até importantes. De novo? Caralho. Tá, vamos apelar aqui e usar o Fênix Down. Ah, não, não é zumbi. Ué. Não, não é zumbi, cara. O que acha? Ou ele é zumbi, eu não sei agora. Vamos ver se ele é ou não. As árvores não podem ser zumbi, mano. Ah, eu não vou curar se não for zumbi. Não sei agora, agora eu tô confuso. Sei que os Phoenix Down não funcionaram. Provavelmente não é um zumbi. Shell, você habilitou. Estão ganhando bastante habilidade. Cadê o... Opa, não é aqui. Também não é aqui. Shell. O Stone vai ser daqui a pouco também, né? Buenas. Bom, ali vemos que tem um item, mas não dá pra pegar assim, então vamos aqui apertar o botão ou alguma coisa do tipo que vai fazer cair o baúzinho e nós pegar. Phoenix Down, olha que maravilha. E os monstros não me deixam em paz, maravilha. Ah, esses zumbis, véio. De novo. Tem que ter cuidado com eles que... Não pode ficar lutando muito tempo com eles, não. Eles... Opa, não é lixeiro, não, né? Você é doido. Eles têm um... Eles têm uma apelação, velho. Não deu certo? O Phoenix Down não dá certo, é isso? Isso é uma impressão. Eles têm uma apelação que eles se auto-sacrificam pra tentar tirar bastante dano de nós. Provavelmente nos matando. Phoenix Down. Ah, não funciona. Tô doido, né? E o Life, velho. Ué, achei que eu usava o Life. Ah, tá. Eu usei no inimigo errado. Eu acho. Vamos gastar Phoenix Down.
Porra, a daga não acerta, mano. Não tô entendendo isso aqui. Pô, também não, filho. Ele vai usar o sacrifício. Puta que pariu. Nossa, só tirou isso? Que isso? Ele tirava uns 600, 500, cara. Tu tá muito foda, sai daqui. Stona e mais alguma coisa que eu não ouvi, cara. Mas eu vou saber o que é porque eu vi que era vermelho. Tá, vamos ver o outro aqui. Pá, não sei, ó. Fluat, de repente? Não. Silêncio, de repente? Não. É, foi um desses, mas de repente eu tenho mais equipamento. Falta o level up. Mais um itemzinho aqui. Ripoção! Não tem nada aqui mais. Né? E vamos que descendo, vamos que descendo. É um zumbi angel? Que isso? Dragão, anjo, zumbi, tudo junto. Pelo amor. Não se assusta, ele não é tão forte assim. Mas a aparência dele é da hora. Se não fosse zumbi, é claro. Eu não vou usar mais Phoenix Down, mano. Esses caras não acertam. Nossa, Zidane, pra que humilhar o dragão? Nem se compara com aquele outro dragão lá que usava Tundaga, o caralho. Estranho, era pra ter um botão por aqui. Estranho nada, tem um botão. É, se eu não verifico antes de gravar esse vídeo, deu, né? Chega de monstro? Tô suando já que tem outro monstro. Mentira, é por causa do calor, mas... As próximas eu vou fugir, tá? Porque... Ah, vai querer me petrificar agora? Errou ainda? Pelo amor, cara novo. Rima-rima! Bom! Vocês vão usar fogo nele. Acho que dá mais efeito que o Bill. Dandaran. Level up, 103 mil de dinheiro. Até eu achar esse botão, eu vou fugir das batalhas. Ah, eu falei que tem. Mas o problema é esse. Tá, tu empurra o botão e hoje que abriu. Tu fica em dúvida. Na verdade, ele abre... Você tem que voltar pra saber. Ele abre lá atrás. Então se você seguir em frente, você não vai achar o caminho. Tá. Então seja. Corre, luz! Podemos estar usando o Flea do Zidane, porém perdemos algum dinheiro. Só que o Flea sempre dá certo, esse correr aí às vezes demora pacas. Lembrando que eu tô apertando o L1, R1, tu pô. Olha ali, olha ali o que caiu. Realing Hood. É um bom equipamento até pra... Nossa querida adaga. Que ela tem uma habilidade de... Cadê? Tirar o... O que eu tiro aqui? Tá. Ela restaura o HP de quem ataca. Então se atacarmos nossas parcerias aí... Vai encher nossa própria vida. E aí, dragãozinho? Vou acabar contigo porque tu é novo. Tá, Zidane, tu começa.
Ah, esqueci que é a da... Ah, não. Ele é zumbi, né? Se a daga atacar, ele vai atirar dano. Ó, Tundara. Bankai. Teve que chegar nos danos de novo pra acabar com ele. Também quero atacar com magos negros e brancos. É pedir pra não dar, pra dar merda. Habilitamos o Panaceia, mas não temos nada pra habilitar, eu acho. Ou temos, vamos ver. Não. Eu não quero saber que ataque é mais forte pra ficar com essa porra. Mas será um dos itens importantes, mas não o mais importante, óbvio. E aí, dragãozinho da porra? Não, tá bom isso. Dracon Sumber. Dragão zumbi me lembra de Yu-Gi-Oh! É hora do duelo! Não, velho. Ele mandou tu atacar. Nossa, esse ataque me lembra o Yu-Gi-Oh! Mesmo, hein? Caralho. Ah, que tu errou, cara. Pelo amor, né, esse dano. Sakito! Agora tu morreu, né? Quê? Como não morreu? Que é o dragão? Calma aí, tu tava noob antes. Que tá acontecendo contigo? Vivi morreu? Ah. Ele tá com Tobo, daí não recebe experiência. Não é à toa, boy, tá com um zumbi. Só Magic Tag pra tirar isso. Ou remédio, não. Vamos nos curar. Estamos na Pindaíba. Beleza. Bem que podia ter um corpo por aqui, né? Pra mim dormir. Eu acho que aquele Phoenix Down que a gente deu naquele dragão aquela hora, que o Zidane matou ele na hora, deu efeito. Ah, eu esqueci que nesse não funciona. Parabéns, gente. Ih, não tem mais um MP, esqueci. Nossa, dei crítico no bebê e encheu 300 de vida. Que da hora. Todo mundo só no crítico aí, é isso mesmo? Critical é bem difícil dar aqui no Final Fantasy, né? Lá mesmo de vez em quando. Não é que nem Chrono Trigger que tem um botão pra te apertar. Sério, eu tentava repetir isso em todos os RPG, eu apertava na hora que atacava. Não sei se dá certo realmente, mas eu tentava pelo menos. Vamos descer. Aê, mano, o cara desce bem lentamente e acha monstro, cara, pelo amor de Deus. Adeus! Não interessa que eu não ganhei experiência, foda-se. Ficar perdendo tempo nessas batalhas e tá osso. Aqui não tem. Se ninguém nessa porra aqui, ó. Tem um item aqui. Lâminas Full. Tem um equipamento pra ela, ó. Então, boa. Ah, já temos tudo. Que maravilha. Só vamos ficar com lâminas, né? E aqui na esquerda tem mais, ó.
Ah, nem pra explicar o caminho dos itens assim, já. Esse dragão achando saco da porra. Isso aí. A Daga Motherfuckers. Mook. Mook. Ah, um negócio que eu roubo e ataco ao mesmo tempo. Da onde era esse Mook? Aqui. Temos conseguido umas novas armas aí, né? Ó, aqui. Outro item. Remédio. É lá, foda aí, armas. Vou começar a caminhar, velho. Não tá dando pra... O que que tem pra lá? Ai, curiosidade mata, hein? Não, de lá eu vim, cara. Que burro que eu sou. Tá? Nem vem que não tem. Eu usei o Phoenix Down, sou errado. Eu sei que é meio pela ação curar o zumbi da Phoenix Down, da isso e aquilo, mas não tenho tempo pra ter dog zumbi. Level up! Acho que eu vou botar a Fênix agora, hein? Vou até mostrar o sumo pra vocês. Fênix Pinion. Fênix, meu irmão. Fênix, meu. Tá, de lá eu vim, tá certo. Eu que tô no ban. Que lugar é esse? Lá em cima era tão antigo. Aqui é tecnológico, né? Esse lugar é totalmente diferente. Tão luminoso e não posso ver o fundo. Acho que nós deveremos tentar chegar ao fundo disso. Não, muito caminho, velho. Ou não. Esse Daniel, achei alguma coisa. Talvez moverá com o último. Não moveu quando eu pisei. Você subiu nisso? Bem, por que não pode ir nele? Todo subo em cima, né? Quando eu segui isto, respondeu. Acho que temos sorte. É, só o Zidane tem a mágica. Opa, foi rapidão pelo caminho. Caminhar por aquilo que não dava também, né? Opa! Isso foi assustador, mas não há nenhum vento ou qualquer coisa. Suponho que o poder da Dengue está parando o vento. Tudo bem, Adaga? Sim. Eu queria saber onde vamos. Sim, eu também, né? Talvez Mog pode nos contar algo. O que você acha aqui dentro da Lefatri? Cupo! Cupo! Cupo, cupo! É popô, não. Sério? Cupo! Certo, obrigada. Cupo, pô! Eu não entendi pacas, mas tudo bem. Bem, o que ele disse? O Mog sente muitas vidas debaixo de nós. Os Moogles sente vida em todos os lugares, mas a Mog disse que nesse lugar está cheio. Eu queria saber se Kuja está aqui. Mas qual é a ligação entre Kuja e a névoa? Intruso! Intruso ou Nubileu? Cara, desses aqui a gente não pode fugir, a gente tem que matar mesmo. Ah, seus Noob da porra. Oh.
Seus noob. Tamo foda pra galera. Será que esses bichos são noob? Riggedyte e Hellup. Eu não posso equipar nada. Porque eu tô nesse andamento. Existem tantos monstros estranhos aqui na Alpha Tree. A Neva que está fazendo isso? Na Evil Floresta e Gargano Rua existiam monstros estranhos também. Mas se a Neva vem desta árvore, como apareceu no continente de Zidane? Eu adivinho que lá tem algum tipo de canais para a Neva. Mas a pergunta é por quê? Zidane? Qual é o problema? Viver? O que foi agora mesmo? O que foi, Vi? Você está pensando muito ultimamente. Oh, Zidane, estou pensando na névoa. Você se lembra da fábrica que vimos em Dali? Sim, a fábrica onde fabricavam magos negros. Magos negros? Eles pareciam com Vivi, a daga. Oh, eu sinto muito, não quis dizer, sua linguaruda. Tudo bem, eu não vou ficar mais chateado. Vivi? De qualquer maneira, aquela fábrica tinha névoa, certo? Sim, havia uma máquina enorme cheia de névoa. Sim, existiam aqueles ovos estranhos que nós vimos. Há alguma ligação entre a névoa cuja e os magos negros? Estou confusa. Hã? Tem outro monstro aqui? Mas não para de aparecer esses noobs, meu. Mesmo na conversa. Ah, tem um noob, né? Dragãozinho no brilho da porra. Morreu? Então morro. Ah, eu não lembro se eu mostrei todos os Dine aqui. Mas não vou mostrar porque eu. Pô, vai morrer. Mas acho que eu mostrei sim. Buenas. Finalmente eu posso ver o fundo. Então tá. Está tão fundo? Eu não sei o que tem lá embaixo, vamos descobrir logo. Venha comigo! Você vai fazer uma pequena garota desamparada como eu e sozinha? Espere, pode ter algum monstro escondido aí. Diga, Zidane. Mog diz que ele sente a vida aqui. Você sente alguma coisa? Sim, mas você também sente isso? Nós nem precisamos da Mog dizer que havia vida aqui. Você tem razão, eu posso dizer que tem algo aqui. Mas que vida? Será os monstros? Algum boss? Daí fora. Buenas, vamos equipar aqui o... Não sei o que dá pra equipar agora. MP Attack! E a Eiko... Ela tinha feito o quê? Não lembro. Ah, acho que era aqui mesmo. Por que que o Kuri não tá indo, velho? Não tem mais cura? Não. Vamos ver outra coisa melhor. Então vamos fazer o Kuri mesmo. É o que sobrou. Mas eu vou estar encerrando o vídeo por aqui. Já ficou longo demais essa bagaça. E no próximo episódio vamos conferir que vida que tem aqui e o resto aqui, né, da Alpha Tree, beleza? Então aguarde aí o próximo episódio de Final Fantasy IX. Não esqueça de dar aquela comentada, dando sua opinião aqui, que ela é bem importante. Curtindo aí o vídeo, dando seu joinha. É isso aí, um abraço a todos e fui-se!